Fala galera, beleza? Mais um vídeo na área. E você já se perguntou qual a premiação em dinheiro que cada uma das competições que os clubes brasileiros disputam pagam? Pois é, eu também sempre tive essa curiosidade. E nesse vídeo iremos revelar a premiação em dinheiro que cada campeonato que a CBF e a Conmebol organizam pagam aos seus campeões e também para quem termina com o vice. Só que antes, deixe o seu like para ajudar na divulgação e a sua inscrição no canal se você for novo por aqui. Valeu, tamo junto! Vamos começar falando pela Copa Verde, que reúne equipes da região Centro-Oeste, Norte e também times do Espírito Santo. Disputada desde 2014, a Copa Verde paga ao seu campeão uma quantia irrisória de apenas R$150 mil, mas o campeão ainda garante vaga direta na terceira fase da Copa do Brasil do ano seguinte, o que, consequentemente, já garante aos seus cofres a bagatela de R$2.100.000, que somados aos R$150 mil, totalizam R$2.250.000. Já o vice-campeão da Copa Verde garante apenas R$100 mil de premiação. A Copa do Nordeste, carinhosamente apelidada de Lampions League, teve sua primeira edição disputada em 1994, mas em algumas temporadas o regional não foi disputado por falta de espaço no calendário, com retorno de forma ininterrupta acontecendo desde 2013. A premiação paga aos clubes participantes e ao grande campeão é bastante atraente, já que o rei do Nordeste abocanha a milionária quantia de R$2 milhões, além de vaga direta na terceira fase da Copa do Brasil do ano seguinte. E desta forma, somada a premiação e a cota pela terceira fase, o campeão do Nordeste garante em seus cofres R$4.100.000. Já o vice-campeão nordestino leva como premiação a quantia de R$1.300.000. A Supercopa do Brasil abre a lista das competições nacionais e com a sua primeira edição disputada em 1990 e com um longo hiato que durou até 2020, a premiação do torneio aumentou consideravelmente em 2023. Antes, o vencedor da Supercopa ganhava R$5 milhões de premiação, mas com o sucesso do torneio, que abre o calendário da CBF, o campeão Palmeiras em 2023 embolsou R$10 milhões, premiação que também promete ser mantida em 2024. O vice-campeão Flamengo levou para casa a quantia de R$5 milhões, valor como já citado, pago anteriormente ao campeão. Só para efeito de comparação, o Campeonato Paulista, estadual de maior audiência, disputado e com rentabilidade, paga ao seu campeão o valor de R$5 milhões. A Copa do Brasil é a competição mais democrática existente em nosso país. Afinal, nada menos que 92 clubes de todos os estados jogam a competição. E além disso, é a melhor que paga premiação em dinheiro ao seu vencedor. A Copa do Brasil, como vocês devem saber, paga premiação específica por cada fase alcançada. E o valor fixo pago ao campeão é de R$70 milhões. Só que se o campeão vier desde a primeira fase, o valor total que o clube embolsa é de R$91.800.000 se fizer parte do Grupo 1, que são os clubes da Série A, R$91.350.000 se fizerem parte do Grupo 2, que são clubes da Série B, e R$90.350.000 se o campeão for um clube que está na Série C, D ou sem divisão. Agora, se o campeão vier desde a terceira fase, os prêmios são calculados em cima dos valores, como bem mostra na tabela. O vice-campeão recebe uma cota fixa de R$30 milhões, com os valores acrescidos dependendo de cada grupo e divisão que o clube está presente na edição em questão. O Campeonato Brasileiro, mesmo sendo a competição mais importante em nosso país, paga premiação menor do que o da Copa do Brasil. Isso porque, além do prêmio que a CBF paga, os clubes também recebem quantias milionárias e cotas de TV. O campeão brasileiro de 2023 irá receber R$45 milhões, o que representa metade do valor pago ao campeão da Copa do Brasil. O vice-campeão brasileiro recebe um pouco menos, cerca de R$42.700.000. E a premiação vai até o 16º colocado, com os valores bem aproximados, com apenas os clubes rebaixados da elite, não recebendo prêmio algum da CBF. O Campeonato Brasileiro da Série B não costuma pagar premiação aos clubes, já que a forma de monetizar a segunda divisão é através de direitos de transmissão, mas com a presença do Cruzeiro e com a boa relação de Ronaldo com a CBF, a edição de 2022 teve sim premiação aos 4 clubes que subiram de divisão, algo que será mantido para as próximas edições. O campeão Cruzeiro recebeu R$2.500.000 e além disso ainda garantiu presença na terceira fase da Copa do Brasil. Os valores pagos para os 3 outros clubes que subiram junto com o Cruzeiro não foram divulgados, mas como a CBF destinou mais de R$5 milhões aos promovidos, especula-se que o vice-campeão Grêmio, o 3º Bahia e o 4º Vasco receberam R$1 milhão cada.
A Série C do Campeonato Brasileiro ao longo da história já teve os mais diferentes formatos e atualmente disputada por 20 clubes, o método de disputa consiste em fase classificatória, uma segunda fase de grupos e posteriormente as finais. A Série C de 2023 não pagará premiação ao clube campeão e nem ao vice, já que a divisão financeira é formada por cotas e cada um dos 20 clubes que disputarão a competição ganha R$800 mil pela participação. Os 8 clubes que avançam para a segunda fase ganham mais R$240 mil cada, totalizando R$1.040.000 para os 8 primeiros colocados, independente de qual posição o clube termine. A Série D do Campeonato Brasileiro equivale à 4ª divisão do Nacional, e disputada desde 2009, um total de 64 clubes disputam a competição. A premiação destinada aos clubes é como na Copa do Brasil, com pagamento de cotas fixas por cada fase e não há um valor específico dado ao campeão pelo título alcançado. Os 64 clubes que jogam a fase de grupos recebem R$300 mil cada pela participação, e a cada fase que um clube vai avançando, ele recebe mais R$100 mil de cota, e até chegar na final, um clube ainda tem que passar pela segunda fase, pelas oitavas de final, pelas quartas e pelas semifinais. Desta forma, os dois finalistas recebem além dos R$300 mil da fase de grupos, mais R$500 mil pelas fases do mata-mata, totalizando de premiação para o campeão e para o vice R$800 mil. A Recopa Sul-Americana abre a lista das competições continentais e em 2023 a Conmebol resolveu aumentar a premiação não só da Recopa, mas também das outras duas competições que a entidade organiza. Em 2023, os finalistas da Recopa foram Flamengo, campeão da Libertadores de 2022, e Independiente Del Valle, campeão da Sul-Americana, e o título acabou ficando com o time equatoriano que levou a melhor nas penalidades. A premiação é paga em dólar, e o valor que o Del Valle levou para casa foi de US$1.800.000, que convertido para a nossa moeda, que semanalmente sobe e desce, mas vamos usar R$5 para US$1 como base de câmbio, o valor que o Del Valle ganhou foi cerca de R$9 milhões. Já o vice-campeão Flamengo abocanhou US$900 mil, que multiplicado por 5 se resulta em cerca de R$4 milhões e meio. A Copa Sul-Americana é a segunda competição em importância que a Conmebol organiza, e como já mencionado, ela também teve reajuste nos valores pagos em suas premiações. A premiação paga para o campeão da Sul-Americana é de US$5 milhões, ou US$25 milhões se convertermos para a nossa moeda, utilizando a base 1 para 5. Além disso, a Sul-Americana também paga US$100 mil por cada vitória na fase de grupos, e um valor que vai aumentando a cada fase que os clubes avançam no mata-mata. O vice-campeão da Sula leva para casa US$2 milhões, ou US$10 milhões, convertidas para nossa moeda na base 1 para 5. E a Copa Libertadores é a menina dos olhos para todo e qualquer clube do continente, já que é um título almejado por todos e que paga uma premiação bastante atrativa. O campeão da Libertadores de 2023 vai abocanhar nada menos que US$18 milhões, ou US$90 milhões, convertendo o câmbio de 1 para 5. Já o vice-campeão da Libertadores recebe US$7 milhões, ou US$35 milhões no câmbio convertido, e se somarmos com os valores de cada fase que o clube participou, esse valor aumenta consideravelmente. A Conmebol também vai pagar uma cota extra de US$300 mil por vitória na fase de grupos, além também de pagar valores diferentes em cada fase que os clubes irão avançando no mata-mata. E por fim, vamos falar das premiações do Mundial de Clubes, que há mais de 10 anos um time sul-americano não consegue conquistar o título, com os europeus dominando a competição desde 2013. A FIFA paga ao clube campeão do mundo o valor de US$5 milhões, ou US$25 milhões no câmbio convertido, e esse valor bem que poderia ser melhor, já que se trata da mesma quantia paga ao campeão da Sul-Americana. O vice-campeão do mundo leva para casa US$4 milhões, ou US$20 milhões no câmbio 1 para 5. Bom galera, e chegamos ao final de mais um vídeo. Gostou? Então não esqueça de curtir e de deixar a sua opinião nos comentários.